Esta aula é sobre o diagnóstico, tratamento e acompanhamento da infecção do trato urinário na gestação. Então, as infecções do trato urinário, elas são comuns nas mulheres grávidas, com uma incidência que varia em torno de 2 a 7%, que é a mesma incidência das mulheres não grávidas, tá? Ela pode acometer tanto o trato urinário inferior quanto o superior. O trato urinário inferior, ele é representado principalmente pela bexiga e compreende a cistite aguda. Já o trato urinário superior, ele é representado pelos rins e compreende a infecção, compreende a pielonefrite aguda. A cistite, ela é mais comum no primeiro trimestre gestacional, com a mesma incidência das não grávidas, a incidência já mencionada. Já a pielonefrite, ela ocorre mais comumente no segundo e terceiro trimestres. E ela é mais comum na gravidez do que na população em geral, porque durante a gestação a gente tem algumas condições que são predisponentes a pielonefrite, que serão mencionadas mais tarde durante a apresentação. A infecção do trato urinário, ela pode ser sintomática ou assintomática. Sintomática quando a paciente apresenta os sintomas típicos de infecção urinária, que a gente vai comentar também, ou a paciente ela pode se apresentar assintomática, mas ainda assim estar acometida de uma infecção do trato urinário, que é a bacteriúria assintomática. E esse efeito, a bacteriúria assintomática é o crescimento bacteriano da urocultura. Na urocultura, que é um exame complementar, na ausência de sintomas consistentes. Então, a gente só consegue diagnosticar através de exame. Qual a importância da gente estudar e da gente diagnosticar e tratar essas pacientes, essas mulheres grávidas com infecção do trato urinário durante a gestação? Então, 20 a 30% dessas gestantes com bacteriúria assintomática, ou seja, ela não tem nenhum tipo de sintoma, ela vai desenvolver infecção do trato urinário sintomática, que pode ser cistite ou mesmo a pielonefrite, que é uma condição mais grave, né? Porque acomete os rins. Este risco, ele é reduzido se a gente diagnosticar e tratar em 70 a 80%, se a bacteriúria ela for erradicada. Então, a gente tem que estar bem ciente de que a gente precisa identificar essa bacteriúria sintomática, diagnosticar essa cistite aguda durante a gravidez, porque elas aumentam o risco de pielonefrite e a pielonefrite, qualquer infecção do trato urinário, na verdade, mas principalmente a pielonefrite, está associada a alguns resultados adversos durante a gravidez, parto prematuro, pré-eclâmpsia, baixo peso ao nascer e aumento da mortalidade perinatal. Então, essas são condições que a literatura já coloca como consequência, né, de infecção urinária complicada, tá? O tratamento antimicrobiano, antibiótico, ele reduz o desenvolvimento de pielonefrite e está associado a melhores resultados na gravidez. Até 20% das mulheres com pielonefrite grave, elas vão desenvolver choque séptico, síndrome do desconforto respiratório agudo, além de anemia e insuficiência renal. Então, a gente precisa estar bem atento para diagnosticar e tratar essas mulheres para que elas não evoluam para uma pielonefrite. Existem algumas condições que já estão bem determinadas que elevam o risco de infecção do trato urinário na gravidez. Então, a história prévia de infecção do trato urinário, diabetes prévia à gestação, multiparidade, baixo nível socioeconômico. Então, esses quatro fatores precisam estar bem lembrados, né, durante a nossa assistência pré-natal. Durante a anamnese, a gente tem que investigar tudo isso e identificar que aquela é uma paciente que tem fator de risco para desenvolver infecção do trato urinário, tá? A pielonefrite, ela ocorre, né, que é a infecção no rim, por uma ascensão bacteriana. Então, ocorre uma progressão da cistite para pielonefrite, né? E ela ocorre principalmente por conta do relaxamento do músculo liso pela ação da progesterona, né, durante a gestação. E aí, ocorre uma dilatação do ureter, dos ureteres, né? E aí, ocorre, isso facilita, né, a ascensão da bactéria da bexiga para os rins, tá? Além de maior pressão do útero sobre a bexiga e imunossupressão gestacional, né? Toda gestante ela é imunossuprimida de forma relativa, mas ela é imunossuprimida, então ela tem um risco aumentado também de desenvolver uma infecção mais grave, como a pielonefrite. Dentro do ICD-10, né, da classificação de doença, a gente tem o O23, O230, O233, O234 e O239, principalmente, para identificar paciente com infecção do trato urinário durante a gestação. E como fazer o diagnóstico? Então, assim, a bacteriúria assintomática, que é o crescimento bacteriano na cultura de urina, sem sintomas, né, paciente sem sintomas, ela só vai poder ser diagnosticada a partir de uma triagem.
Então, a gente tem que solicitar a urocultura entre 12 e 16 semanas, ou na primeira visita de pré-natal, em qualquer momento que seja, para a gente conseguir identificar essa bacteriúria sintomática, tá? Então, a gente tem que solicitar a urocultura no pré-natal, não apenas o exame simples de urina, que é o EAS. Para a gente fazer um diagnóstico da bacteriúria assintomática, a gente precisa ter, nesse resultado dessa urocultura, uma amostra de urina que contou, né, pelo menos 100 mil unidades formadoras de colônia. Isso vem escrito lá, né, no resultado da urocultura. E a gente tem que ter pelo menos 100 mil unidades formadoras de colônia para dizer que o paciente tem realmente uma bacteriúria assintomática. A única exceção é para o estreptococcus do grupo B, que a gente tem que ter apenas 10 mil unidades formadoras de colônia para a gente considerar ela como bacteriúria, como portadora de bacteriúria assintomática e instituir o tratamento, tá? Porque é uma bactéria um pouquinho mais agressiva do ponto de vista neonatal, tá? O isolamento de mais de uma espécie ou de lactobacilos, que são germes, micro-organismos né, típicos da vagina, indicam contaminação, e aí essa amostra dela deve ser colhida novamente, né? O exame deve ser repetido. Então, por isso, antes da paciente realizar a urocultura, no momento que a gente solicitar, a gente tem que orientar ela como colher uma amostra para que ela seja o mais limpa possível. Então, ela tem que fazer uma limpeza adequada do meato uretral ali, da entradinha da vulva, né? E da mucosa circundante ali, né? Da uretra, 3 vezes com água e sabão, e sempre coletar no jato mesmo, nunca no jato inicial, tá? Que ele é mais contaminado por bactérias da pele e da vagina. A cateterização de rotina, né? Que é aquela coleta por sonda, né? Aquela sonda de alívio que a gente às vezes pede, não é de rotina recomendada. Mas existem algumas situações que ela está indicada, né? Às vezes a paciente está hospitalizada, acamada, não consegue fazer a higiene adequada da região íntima e com isso a amostra certamente virá contaminada. Então a gente indica cateterizar, porque a gente com certeza vai ter uma amostra limpa de urina para fazer o exame, tá? No Brasil, a recomendação é que a gente solicite uma urocultura da paciente tanto no primeiro quanto no terceiro trimestres. Porém, a recomendação da maioria dos protocolos de pré-natal é que a gente faça uma urocultura a cada trimestre, né? Primeiro, segundo e terceiro trimestres. Então, a nível de Ministério da Saúde, a recomendação é essa. Mas, se possível, sempre fazer uma urocultura a cada trimestre. Então, incluir uma no segundo trimestre também é o mais recomendado. Em relação à microbiologia, os principais patógenos, né, que a gente encontra aí nesses resultados de urocultura são esses que estão aqui mencionados, a Escherichia coli principal, tá? Encontrada em 70% dos casos. A gente tem Klebsiella enterobacter também, um percentual menor, Proteus e alguns gram-positivos, como Streptococcus do grupo B, que podem ser encontrados em até 10%. Em relação a sinais e sintomas, então a cistite, infecção do trato urinário baixa, comete principalmente a bexiga, né? Tipicamente a paciente se apresenta com início súbito de disúria, urgência e frequência urinária. Essa aqui é representada principalmente a frequência urinária pela polaciúria, né? Que é aquela vai várias vezes ao banheiro, mas faz pequenas quantidades, né? São micções de menor quantidade, mas mais frequentes. Do ponto de vista sistêmico, que seria sinais sistêmicos, né? Febre, calafrios, isso aí geralmente não está presente na cistite e é justamente o que caracteriza a pielonefrite, principalmente. Então, paciente com cistite e febre, a gente tem que pensar na pielonefrite, numa infecção do trato urinário mais importante, tá? Geralmente, na cistite isolada, esses sintomas, esses sinais sistêmicos, eles estão ausentes. Para confirmação diagnóstica, então, tem que ter a queixa clínica e, na urocultura, uma contagem de unidades formadoras de colônia maior ou igual a 1.000, tá? Então, assim, percebam que para o diagnóstico de bacteriúria assintomática, eu preciso isolar pelo menos 100 unidades formadoras de colônia, tá? Aqui a gente está falando de cistite. Então, percebam que aqui a gente vai ter a queixa clínica com a contagem de colônias na urocultura, tá? Se a bactéria isolada não for um uropatógeno típico, como os lactobacilos, esse diagnóstico só é feito se for maior ou igual a 100 mil, tá? Então, para 1.000 é só se for uropatógeno mesmo, daqueles que a gente mencionou, tá? Senão, tem que ser uma contagem maior ainda, semelhante à da bacteriúria assintomática.
Então, percebam que aqui a gente não está pedindo aquele AS, aquele exame simples de urina, tá? A gente às vezes consegue fazer um diagnóstico, sim, se a gente tiver determinados achados que levem a praticamente certeza de uma infecção do trato urinário, como, por exemplo, nitrito positivo, né? Mas isso aí nem sempre a gente vai ter, na maioria das vezes a gente não vai ter, e o exame simples de urina, ele não é utilizado para confirmar diagnóstico de cistite, tá? Confirmação diagnóstica, a gente tem que ter a queixa clínica com a urocultura positiva. Veja a importância da urocultura. Já a pielonefrite, ela se apresenta, a paciente se apresenta com muita dor nos flancos, né? Que pode ser unilateral, bilateral. Náuseas e vômitos, que são sinais sistêmicos também. Febre, principalmente. E sensibilidade a punho, percussão lombar, que é aquele sinal do Giordano positivo, que a gente dá aquele murrinho, né? Ali na altura dos rins, ali na região lombar da paciente. A paciente, geralmente, ela sente muita dor quando é pielonefrite, tá? A pielonefrite pode se apresentar dessa forma ou com ou sem os sinais típicos de cistite. Então, às vezes a paciente não vai ter uma disúria, por exemplo, não vai ter uma polaciúria, mas ela vai ter esses três sinais aí, a gente tem que ficar atento que podem ser pielonefrite, né? Dor no flanco, náusea e vômito e febre, associada ou não a esses sintomas da cistite. Para confirmação diagnóstica, a gente tem que ter os sinais e sintomas de pielonefrite com a bacteriúria presente, né? Hemocultura, a gente só deve solicitar isso será sempre em nível de atenção secundária, né? Paciente internado, porque pielonefrite, a gente vai ver mais para frente, tem que internar paciente, tem que fazer antibiótico venoso, e aí a hemocultura está indicada a solicitação dela se houver sinais de sepse ou condições médicas graves, comorbidades, né, importantes que possam agravar o quadro da paciente. E ultrassonografia de rins urinárias, somente naqueles quadros mais graves, realmente, ou com suspeita de nefrolitíase associada, paciente tem cálculo renal, ou comorbidades também, então, ou episódios repetidos de pielonefrite ou sepse, aí a gente indica para avaliar. Mas isso é em nível de atenção secundária, né? Indicação de exame complementar na vigência da pielonefrite. Para o diagnóstico diferencial, a gente tem que ficar atento também, porque outros processos infecciosos e não infecciosos podem estar vigentes, não necessariamente a infecção urinária, né? Tem cara de, mas será que é? Então, a gente tem que saber fazer o diagnóstico diferencial. Dentro do diagnóstico diferencial de infecção do trato urinário, a gente vai ter principalmente vaginite ou uretrite, né? Então, a frequência urinária e a urgência, elas podem ser sintomas que estão relacionados à gravidez normal. Né? Então, a paciente grávida, ela realmente vai ao banheiro mais vezes, ela, né, ela tem um número de micções maior ao longo do dia, ela muitas vezes sente urgência, ela quer ir logo ao banheiro, porque sente aquela pressão, o útero pressionando a bexiga. Então, são sintomas normais da gravidez, tá? E aí a gente tem que ter certeza que não existe bacteriúria, né, através da urocultura. Em alguns casos, a gente deve pedir, né, os testes para ISTs, né, que principalmente pacientes que são portadoras de clamídia e gonococos, elas podem se apresentar com dor pélvica, com a sensação de peso na pelve, de disúria e tal, e não necessariamente uma infecção urinária. Então, ela pode ter esse desconforto pélvico, essa dor, a micção, mas não necessariamente é infecção do trato urinário, tá? Então, a gente deve pensar assim, principalmente quando a paciente ela é tratada para infecção de urina e não melhora, né? Faz um tratamento, não melhora do ponto de vista clínico, né? Faz um tratamento, detecta que não existe mais bacteriúria e o paciente persiste com sintomas. Então, aí a gente tem que investigar outras causas. Dores nos flancos ou nas costas, mas a paciente sem febre pode ser simplesmente nefrolitíase. Então, ela tem um cálculo urinário que está migrando, ela está com uma crise, né? Uma crise de cálculo renal e ela chega lá com muita dor, apoio, percussão e tudo. Mas, em geral, quando é nefrolitíase, a paciente não tem febre, né? Então, ajuda no diagnóstico diferencial. E chorioamnionite, né, infecção das membranas ovulares, paciente com a bolsa rota, ela às vezes vai ter, né, alguma queixa semelhante, mas não necessariamente é infecção urinária, é apenas por conta de uma infecção das membranas, né, por bolsa rota, enfim, a paciente em trabalho de parto prematuro com bolsa rota, às vezes, né, ela menciona que está com disúria e tudo, mas às vezes é do processo infeccioso que está ocorrendo ali, não necessariamente do trato urinário, né, bactéria dentro do trato urinário. O tratamento,
falando agora de tratamento, né? Ele deve ser iniciado no momento das queixas, né? Geralmente a gente faz o tratamento empírico, tem que ser assim, tá? Então o paciente se apresenta: ah, doutora, tô para fazer xixi, ardência, toda hora eu vou no banheiro, não consigo, né, finalizar, eu sempre fico com a sensação de que não esvaziei minha bexiga e tal. Então, assim, começaram os sintomas, a paciente tem que ser medicada como tal, como tem que iniciar o tratamento para infecção do trato urinário. É, a escolha antibiótica, ela vai ser, a gente vai comentar quais são os antibióticos que a gente utiliza, né, do ponto de vista empírico, mas ela vai ter que ser adaptada ao padrão de sensibilidade do uropatógeno que foi isolado na urina posteriormente. Então, tem que solicitar tanto o exame de urina simples, o EAS, quanto a urocultura nessa ocasião, antes de iniciar o tratamento antibiótico. E aí, essa urocultura, ela vai ser repetida depois para confirmar a esterilização da urina. A gente vai falar isso depois também. O exame simples, a urina tipo 1, o EAS, como eu falei antes, né, me antecipei, não tem valor no diagnóstico da cistite, tá? Pacientes com cistite que tem intolerância oral, intolerância a antibiótico oral, ele não pode ser internado e utilizado antibiótico terapia venosa, não é para desistir do tratamento. E a pielonefrite aguda em mulheres grávidas, obrigatoriamente essa paciente precisa ser internada e utilizar antibiótico parenteral, tá? Já falei também, acabei me antecipando, mas para chamar a atenção que, assim, qualquer suspeita de pielonefrite na atenção primária, essa paciente deve ser encaminhada para emergência, para que ela possa ser avaliada e, se confirmar o diagnóstico, internada e utilizar antibiótico parenteral, tá? E aí a gente até vai falar sobre isso depois também, mas se a paciente ficar bem, depois de 24, 48 horas internada com antibiótico venoso, aí sim a equipe vai decidir, né, por dar alta talvez, e a depender da situação, e ela sai de alta com o regime oral, né? Apropriado. É importante a gente diferenciar infecção persistente de recorrência, tá? Isso a gente acaba confundindo muito, até quem faz, né, de rotina pré-natal e atende muito gestante, tudo, a gente às vezes não consegue identificar exatamente o que é que está acontecendo com aquela paciente que parece que passou: ah, doutora, passei a gravidez toda com infecção de urina. Não é bem assim, então a gente tem que saber identificar qual é a condição dessa paciente. Então, bacteriúria persistente é quando a urocultura de controle do tratamento ela é positiva para a mesma espécie. Então, toda vez que a paciente tem uma infecção de urina que a gente trata, a gente vai orientar ela que 7 dias depois do tratamento, após o término do tratamento, a gente vai solicitar uma urocultura de controle, tá? Então, quando ela faz essa urocultura de controle do tratamento e a mesma espécie vem, porque ela está com a bacteriúria persistente, ou seja, não foi tratada. A bacteriúria recorrente ou de repetição é quando, após o tratamento, a gente tem uma urocultura de controle negativa, mas numa urocultura posteriormente, no pré-natal, ela vai ter um resultado positivo novamente para uma mesma espécie ou para uma espécie diferente. Mas com a certeza de que, após os 7 dias, a gente fez a urocultura e ela negativou, ou seja, ela foi tratada naquele momento. Dentre as bactériuras recorrentes, a gente tem dois tipos: a recidiva e a reinfecção. A recidiva é quando a infecção recorrente ocorre pelo mesmo micro-organismo nas primeiras 6 semanas depois do término do tratamento. Já a reinfecção é a infecção recorrente causada por um micro-organismo diferente e após 6 semanas da erradicação da infecção inicial. Então, ela recidiva se for o mesmo micro-organismo dentro das primeiras 6 semanas após o término do tratamento. Então, ela teve urocultura negativa, tá? E aí, nas primeiras 6 semanas depois que deu negativo, ela positiva novamente para o mesmo micro-organismo. Aí ela está recidivando. Então, ela foi tratada e recidivou pelo mesmo micro-organismo. Reinfecção é quando ela ocorre para um organismo diferente depois de 6 semanas, tá? Então, é diferente. A gente precisa identificar a paciente nesse sentido. Se a bacteriúria é persistente ou recorrente, a gente vai retratar e vai considerar a antibiótico profilaxia supressora, que a gente vai falar também, que é utilizar um antibiótico até o término da gestação, uma dose menor, tá? Existem algumas situações que talvez a gente tenha que instituir um tratamento para paciente, esse antibiótico profilaxia, quando a paciente refere que a infecção de urina, ela se manifesta logo após uma relação sexual. Então, a gente
ela sempre relaciona essa cistite que ela tem, que ela está apresentando esses sinais e sintomas de cistite, a uma relação sexual. O que que acontece? Muitas vezes isso é somente uma uretrite. Às vezes a paciente adotou uma posição diferente durante a relação sexual, comprimiu mais ali a uretra, né? A penetração na porção anterior do canal vaginal e tal. E aí ela fica com aquela sensação de inflamação, né? Ali naquela uretra. E aí ela tem uma uretrite. E que aí ela refere como se fosse uma disúria, né? E uma infecção. Mas se a gente consegue diagnosticar de fato, uma bacteriúria e ela relaciona com o pós-coito, aí a gente vai instituir esse antibiótico profilaxia supressora. Desculpa, essa profilaxia pós-coito, né? Então, teve uma relação sexual, ela toma uma dose única ou da nitrofurantoína ou da cefalexina, que é o que a gente utiliza também na antibiótico profilaxia supressora, tá? Se não há correlação com relação sexual, aí a gente vai instituir a profilaxia contínua mesmo, em dose única diária. É até 38 semanas, né? Uma vez ao dia, uma vez à noite. A gente vai falar mais no outro slide. É a profilaxia contínua, mas aí quando a paciente tem dois ou mais episódios confirmados, tá? De infecção do trato urinário. Ou um episódio de pielonefrite. Aí já indica também. Mas se for cistite, dois episódios confirmados e tratados. Aí a gente já institui nesse segundo tratamento que ela mantém o uso do antibiótico até o final da gestação nessa dose menor, que é uma dose única à noite, né, de cefalexina ou nitrofurantoína. Só de curiosidade, a pielonefrite, né, que é a infecção do trato urinário superior, ela pode recorrer durante a gestação em cerca de 6 a 8% dos casos. Então, não é comum a gente ver recorrência de pielonefrite na gravidez, mas pode acontecer, tá? E a prevenção da recorrência consiste na terapia supressiva antimicrobiana, como eu já falei, em baixas doses do medicamento ao qual o organismo original, o micro-organismo original é suscetível até o final da gestação. Então, as opções são essas, tá? Nitrofurantoína 100 mg por via oral na hora de dormir ou cefalexina 100 mg por via oral sempre na hora de dormir, tá? É importante essa recomendação. Para a bacteriúria assintomática, ou seja, o paciente não está sentindo nada, mas aí a gente pediu uma urocultura durante a rotina pré-natal e ela trouxe o resultado com o diagnóstico de bacteriúria assintomática. Então, o que que acontece? A gente vai receber esse resultado positivo e, geralmente, toda urocultura, ela traz no seu resultado o antibiograma, que é justamente o padrão de sensibilidade daquele organismo que foi isolado a um determinado antibiótico. Então, ele já guia, já faz a correlação e já guia o assistente a prescrever o antibiótico adequado. Então, ela, principalmente na hora de escolher, a gente tem que levar em consideração, em primeiro lugar, em relação à gravidez, né, a segurança dessa medicação. Porque quando a gente vê esse antibiograma, ele dispõe lá de vários antibióticos que combatem aquele micro-organismo. Mas tem alguns antibióticos que o perfil não é seguro na gravidez. Então, ele vai vir, independente da mulher ser grávida ou não, ele vai vir o antibiograma com todos os antibióticos lá. Então, primeiro de tudo, a gente vai ter certeza que ele é um antibiótico seguro durante a gravidez, tá certo? Se a paciente tem algum histórico de alergia, padrão de prática local, né? Que a gente geralmente associa à questão da prevalência daquele micro-organismo na comunidade local, a disponibilidade do medicamento e o custo, né? Claro. Bom, em relação à cistite aguda, o tratamento, como eu falei anteriormente, vai ser sempre antibiótico terapia empírica, tá? A gente vai sempre instituir o tratamento com drogas que a gente utiliza já, que já são os beta-lactâmicos, né? Cefalosporinas, penicilinas, clavulanatos e nitrofurantoína. Tudo isso está resumido na tabela no próximo slide. Que a gente já institui a terapia de acordo com os sintomas da paciente. E posteriormente, a gente vai adaptar os resultados da cultura, tá? Porque a gente vai fazer o quê? A paciente está com sintoma, a gente vai indicar o um antibiótico, ela vai utilizar o um antibiótico, mas antes ela vai colher a urocultura. Sempre antes de iniciar o um antibiótico, ela vai colher o exame de urina simples e a urocultura. E aí, na vigência do uso do antibiótico que foi prescrito, a gente vai pegar o resultado da urocultura, resgatar esse resultado e vai ver se aquele antibiótico que a gente prescreveu, ele é compatível com o perfil de sensibilidade, né, do micro-organismo que foi isolado ali naquela cultura, tá? E aí a gente pode trocar o antibiótico de acordo com a sensibilidade.
A duração é incerta, mas em geral 5 a 7 dias, né, para cistite aguda, né, a gente pode utilizar de 5 a 7 dias. Existe um antibiótico que é em regime de dose única, que é o Monuril, né, que muita gente conhece, que é a fosfomicina. Esse antibiótico, ele não está indicado, ele não é tão eficaz quanto os regimes, né, de antibióticos de 5 a 7 dias. Então, na gestação, a gente sempre deve preferir os antibióticos de 5 a 7 dias, tá? Concurso de 5 a 7 dias. Então, essa é a tabela, tá? A nitrofurantoína, que é muito utilizada, ela deve ser evitada no primeiro trimestre. Tudo indica que ela não faz mal, tá? Mas não existem estudos ainda suficientes que comprovem a não teratogenicidade, ou seja, a possibilidade de causar mal, de causar algum mal, alguma alteração durante o período da embriogênese. Então, a recomendação é que a gente prefira os outros, no primeiro trimestre, a nitrofurantoína. E, obviamente, a nitrofurantoína não vai tratar pielonefrite, porque é um antibiótico via oral, não existe a opção dele parenteral, tá? A gente pode usar amoxicilina, só deve evitar nos gram-negativos, porque eles são menos sensíveis, tá? Amoxicilina não cobre bem os gram-negativos, então a gente pode usar, mas existe uma chance maior, talvez, de, né, na urocultura a gente ter que trocar. Amoxiclave a gente pode usar, amoxicilina com clavulanato. Cefalexina, que é o que a gente utiliza mais comumente, né? E o Bactrim, o famoso Bactrim, que é sulfametoxazol com trimetropim, a gente pode utilizar no segundo trimestre, tá? A gente tem que evitar no primeiro e deve evitar no terceiro. Evitar não, a gente não deve prescrever de jeito nenhum, nem no primeiro, nem no terceiro. No primeiro, porque existe um risco também, é um risco, é uma droga que é teratogênica, tá? De alteração da embriogênese. E no terceiro trimestre, uma condição grave para o recém-nascido, que é o Kernicterus, tá? Que é uma infecção, uma alteração grave do sistema nervoso central do bebê, que não, essa medicação não deve ser utilizada no terceiro trimestre, tá? Pelo risco de Kernicterus neonatal. Na pielonefrite, a gente vai sempre preferir as cefalosporinas de terceira geração, tá? Inclusive para o tratamento empírico, porque mesmo na pielonefrite a gente não vai ter ainda o resultado da urocultura, então a gente também vai iniciar o tratamento de forma empírica, tá? Ao invés de usar a cefalexina, a cefadroxila, que são medicações de primeira e segunda geração, tá? Então a gente vai preferir sempre a cefazolina ou o ceftrexone, o cefepime, que são as cefalosporinas de terceira geração, todas intravenosas, né? Aquelas mulheres que têm um histórico de infecção, especificamente por enterobactéria, que produz são beta-lactamase positivo e tal, aí sim tem que se escolher um espectro maior, um antibiótico de maior espectro, geralmente um carbapenêmico, tá? Mas isso também não vem à atenção, não vem ao caso na atenção primária, né? Porque esse vai ser um tratamento instituído em nível hospitalar. Tá? As opções orais, elas são limitadas aos beta-lactâmicos, conforme eu mencionei anteriormente, e no segundo trimestre, o Bactrim. Então, basicamente é isso, de tratamento de infecção do trato urinário na gestante, né, de cistite. E a nitrofurantoína não deve ser utilizada, porque como é via oral, não atinge os níveis teciduais adequadamente, que eu mencionei também, né, tem que ser parenteral. Então, aqui é um quadro que resume qual a escolha antibiótica no caso de pielonefrite. Então, a gente usa ceftrexona, a maioria das vezes, tá? Pode entrar com ampicilina e gentamicina, pode entrar com ampicilina e sulbactam, e pode entrar com tazocin ou meropenem no caso de pielonefrite complicada, tá? Mas isso também em nível de atenção secundária. Tratamento da cistite aguda e da bacteriúria sintomática. Ou seja, aquelas pacientes que não têm qualquer sintoma de pielonefrite, tá? Então, conforme já foi dito, duração 5 a 7 dias, intolerância via oral, sim, a paciente aí vai ter que ser internada para fazer administração parenteral. Pielonefrite aguda, como eu falei e repito, internação hospitalar, antibiótico venoso, tá? Conversão. Isso aqui tudo é conduta em nível secundário, talvez não venha ao caso aqui nessa apresentação, nesse momento. Mas a gente geralmente converte para via oral se a paciente tem uma melhora clínica, tá bom? E a paciente vai estar no hospital já por 2, 3 dias, então a gente vai ter acesso a essa urocultura, o resultado. Então a gente vai ter certeza que a gente vai estar tratando da forma adequada, com antibiótico adequado para aquele micro-organismo. Geralmente, se ela ficar febril durante 48 horas, a gente dá alta com terapia oral, mas aí ela tem que manter essa terapia oral por 14 dias. Tratamento de pielonefrite não pode ser menos de 14 dias. Tá? Diferente da cistite. É uma condição muito mais complicada, tá? Então, é um tratamento bem mais prolongado. Por mais que a gente dê alta, a paciente tem que usar e tem que aderir ao tratamento por 14 dias.
Se ela se mantiver febril, né, nas primeiras 24 a 48 horas com o tratamento que foi instituído de forma empírica, aí tem que repetir a urocultura, ultrassonografia de rins, sim, repetir a urocultura se por acaso a urocultura veio com o perfil de sensibilidade adequado para aquele antibiótico, o micro-organismo, a gente utilizou o antibiótico adequado, né, dentro daquela urocultura. Aí a gente vai repetir a urocultura e a ultrassonografia de rins e vias urinárias para descartar que seja uma infecção persistente ou uma outra patologia do trato urinário, né? Nefrolitíase, que aí tá retardando a melhora da paciente. E quando ela não é complicada e a paciente está em trabalho de parto, acaba, né, desenvolvendo um trabalho de parto antes de 34 semanas, às vezes até precipitado por essa pielonefrite. Se essa pielonefrite não for complicada, ou seja, se não tiver qualquer sinal de sepse, paciente estável clinicamente, aí pode-se pensar em fazer uma autocólise, ou seja, tentar inibir o trabalho de parto para usar o corticoide para maturação pulmonar e tentar prolongar a gravidez, porque nesse caso aí a paciente, o risco de prematuridade é maior do que o de infecção, embora ela esteja com infecção importante. Né? Se a gente se certifica que ela está bem, que ela está estável e a gente puder. Mas assim, isso também é nível de atenção secundária, tá? Mas se o paciente estiver séptico, instável, isso aí de jeito nenhum, a gente vai prolongar essa gravidez, a gente vai investir em corticoide e tudo mais, para não piorar o quadro dela, tá? E quais são os benefícios esperados, né? A gente já mencionou no início, mas se a gente trata uma bacteriúria sintomática, ou seja, se em primeiro lugar a gente se preocupa em não deixar de pedir uma urocultura e a gente consegue identificar essa bacteriúria sintomática, a gente vai conseguir diminuir a cistite, ou seja, evitar que ela evolua para um quadro sintomático de infecção urinária e pielonefrite, que é mais grave ainda. A gente vai conseguir com isso diminuir parto pré-termo, né, parto prematuro, pré-eclâmpsia, baixo peso ao nascer e mortalidade perinatal. Então, a literatura já mostra isso, né? Então, é um tema muito importante. O tratamento da pielonefrite, por sua vez, vai diminuir, obviamente, complicações, né, da própria doença, né, além de trabalho de parto prematuro, anemia, a própria insuficiência renal, choque séptico e mortalidade perinatal e tudo mais. E fora o custo, né, envolvido com tudo isso. Então, a gente tem muita responsabilidade, né, ao realizar um pré-natal e pedir uma urocultura e saber interpretá-la, saber tratar, saber conduzir, tá? Para monitorar, o que que a gente vai fazer? Isso eu já falei também, acabei me antecipando, mas a gente sempre que faz o diagnóstico, uma semana depois que a paciente termina de fazer uso da medicação, né, usou lá seus 7 dias de cefalexina, a gente vai aguardar uma semana para ela repetir a urocultura. Então, o ideal é que a gente já entregue esse pedido de urocultura para ela e fale assim: olha, 7 dias após o término, você vai colher a cultura, daqui com aquelas condições lá de assepsia e tudo mais, para a gente ter certeza que você está curada. Então, não é simplesmente medicar a paciente, achar que ela foi curada porque ela não tem mais sintoma e pronto. Então a gente precisa fazer o teste de cura, tá? A gente precisa que o sistema público disponibilize urocultura para essas gestantes. É muito importante. E muitas vezes falta, né, na nossa rede pública. Então eu me vejo numa situação muitas vezes difícil, porque eu sei como eu tenho que conduzir, mas eu não consigo, né? Mas isso aí a nível de gestão de saúde, a gente não vai entrar nesse mérito. Mas me angustia, né? Angustia a quem leva com seriedade a situação. Então, vamos lá. Se essa paciente fez a urocultura depois do término da terapia antibiótica, uma semana depois, e aí veio o resultado, que ela continua, ela tá positiva, continua positiva para a mesma espécie, para mais de 100 mil colônias, unidade formadora de colônia, ela tem um quadro de bacteriúria persistente, foi aquilo que a gente falou antes, né? Então, bacteriúria persistente significa que aquele tratamento que foi instituído, ele não foi, ou ela não usou bem, não usou de forma correta o antibiótico. Enfim, o tratamento instituído não teve sucesso, né? Não alcançou sucesso, tá? Então, a gente tem que ou prescrever a mesma medicação com a duração mais longa, né? Fazer, por exemplo, 10 dias de tratamento com o mesmo antibiótico, né? Porque a gente até teve a cultura em mãos, que era sensível, né? Que o antibiótico combatia aquele micro-organismo, ou a gente vai trocar o antibiótico para essa paciente, tá? Mas a gente precisa desse resultado para a gente conduzir, tá? A verdadeira bacteriúria persistente implica que a terapia inicial era inadequada, tá? Porque é persistente. E aí requer uma abordagem diferente. Lembrando, até coloquei de volta aqui para a gente revisar isso aqui novamente: bacteriúria recorrente ou de repetição é diferente de persistente. Dá um nó na cabeça, mas a gente tem que entender.
recorrente é quando ela tem um resultado negativo. Você pediu lá o seu fluorocultura e ela veio negativa, depois que tratou, ótimo, né? Teve sucesso. E aí, posteriormente, veio um resultado positivo, que pode ser da mesma espécie ou espécie diferente. Aí vai ser o quê? Aí tem dois tipos da recorrente. Recidiva, se a infecção é pelo mesmo micro-organismo nas primeiras 6 semanas após o término do tratamento. É como se, tipo, ela teve uma melhora, mas aí acabou recidivando, né? Aquela bactéria, ela conseguiu tratar, mas acabou recidivando. Ou ela reinfectou, né? Então, depois de 6 semanas, a gente tem uma urocultura positiva para um outro micro-organismo. Aí, ela tem uma reinfecção, né? Depois de ter sido erradicada aquela infecção inicial. Não tem nada a ver com a infecção anterior, tá? E como acompanhar, né? O pós-tratamento. Também já falei, não vou me estender muito aqui para não ficar tão longo. Mas a gente usa... A terapia supressora, né? Aquela que a gente vai manter o antibiótico até o final da gestação, até 38 semanas. Se você tiver dois ou mais casos de bacteriúria sintomática ou cistite aguda, então dois ou mais. Teve duas vezes, a gente já institui nitrofurantoína 100 mg por via oral na hora de dormir ou cefalexina 500 mg também na hora de dormir, tá? A cultura mensal, se fala muito isso. Ah, paciente teve uma infecção do trato urinário, vamos fazer cultura mensal. Ela pode ser feita ou ela pode não ser feita se essa terapia supressora for administrada. Então, se você inicia já estou fazendo terapia supressora, eu não preciso fazer cultura mensal, tá? Mas se ela não estiver fazendo terapia supressora, aí sim tem que fazer. Mas é preciso estar ciente que mesmo ela fazendo essa terapia supressora, ou seja, ela usando a nitrofurantoína, ela usando a cefalexina, ela pode ainda assim ter uma cultura positiva para bactéria, para infecção. Ou seja, ela pode não estar sintomática, ela está usando ali a terapia dela, só que na cultura ela vai ter um diagnóstico de bacteriúria sintomática mesmo, tá? Então, o que é que se recomenda? Que pelo menos, você não vai precisar fazer mais mensalmente, mas que pelo menos no terceiro trimestre se faça uma cultura de urina novamente, para garantir que aquela supressão ali está funcionando. Porque ela pode positivar, ela pode ter uma bacteriúria sintomática na vigência da terapia supressora, tá? Não é simplesmente, ah, já tá usando, não vou nem pedir mais. Não, pede pelo menos uma no terceiro trimestre, tá? E aí, esse regime supressivo tem que ser reavaliado, ajustado conforme padrão de suscetibilidade. A nitrofurantoína, a cefalexina, ela geralmente trata a maioria das infecções. Então, por isso que a gente, né, institui essas duas medicações como uso para terapia supressora. Tá? Isso aqui já foi dito. Se a paciente tiver uma pielonefrite, um episódio de pielonefrite, a gente vai manter a terapia supressora até o final da gravidez, tá? E aquela questão pós-coital lá também, a gente pode instituir essa terapia pós-coito ou ao deitar também, né? Naquele momento não foi mencionado, mas a gente pode instituir a terapia supressora ao longo da gestação. Mas isso tem que ser muito bem dirimido, assim, tem que ter muita certeza, né? Se realmente essa questão pós-coital aí, né? Se tem associação com o coito. E aqui, para finalizar, a gente tem um fluxograma, né? De infecção do trato urinário na gestante, tá bom? Não vou ler esse fluxograma, eu acho que não vem ao caso, mas é importante porque a gente consegue visualizar em uma única, né, tela. A forma da gente conduzir da melhor maneira os casos de infecção do trato urinário na gestante, tá? Provavelmente esse fluxograma e essa apresentação será disponibilizada e vocês poderão fazer proveito no, na condução dessas pacientes, tá bom? Eu agradeço a atenção.